As chuvas também atingiram Samambaia. Olha como ficou a BR-060 em frente ao restaurante comunitário. Você tá louco, maluco? Olha a BR. Aqui do lado do gurizão. Meu Deus. Você tá doido, mano. Olha isso. É Amazonas. Você tá doido, olha isso, cara. Meu Deus, é muita água. Virou uma lagoa aqui na BR, ó. Perigoso, perigoso aqui, viu? Você tá doido. Foi muita água mesmo.